Joga comigo, lindão. Ô professor, tem hack aqui no Brasil, acabou de me matar. De novo? Tem clipe? Tem. Só? Só que. Quer fazer a denúncia? Não, é só pra tu pegar o cara mesmo. A denúncia eu já vou fazer mesmo. A denúncia pode ir lá que eu pego a sua denúncia agora, pode fazer. Eu só não tô Aliás, sabendo. você quer fazer em call? Se você quiser fazer em call, que eu faço em call pra você, talvez é mais rápido. É, E mas ainda tem um cara. eu vou ter que cortar o vídeo.